Igreja celebra esse fato incomparável. Benedicta es tu. Uma virgem pura, concebida ela mesma sem pecado original, expressamente para esta missão, esta virgem, casada virginalmente com o esposo virgem São José, meditava e, sabendo que a única solução era a vinda do Messias, que a única solução era que viesse o Redentor do gênero humano, o Salvador, ela meditava e ela pensava a respeito do Messias. E quando ela, na paz da sua meditação, acabava de dar o último traço para imaginar como nosso Senhor Jesus Cristo seria, uma iluminação dentro do jardim. Aparece um anjo e lhe diz: Ave Maria, cheia de graça. Ela se perturbou e não sabia qual era essa salvação. E o anjo então explicou a ela que ela seria mãe do Filho de Deus e que o Verbo de Deus, o Messias, nasceria dela. Ela se julgava indigna de ser a escrava da mãe do Messias e pedia a Deus que lhe desse a graça de conhecer a mãe do Messias e de servi-la. De repente recebe esse recado: mãe do Messias, serás tu. Ato contínuo, Deus se faz escravo dela. É o inimaginável, mas não há maior sujeição nessa terra do que a criança à sua mãe quando sua mãe o traz consigo. E durante 9 meses consecutivos, ele quis pertencer inteiramente à Nossa Senhora.